Falando em justiça, gente, a justiça itinerante aqui de Três Lagoas, né, está de volta, viu, gente? Depois de uma pausa aí, os atendimentos já vão ser retomados agora neste segundo semestre. A gente acompanha um pouco mais sobre o cronograma, o calendário de como será o trabalho da justiça itinerante na reportagem do Israel Espíndola. O ônibus da Justiça Itinerante volta a atender no segundo semestre e já tem datas definidas. No primeiro semestre deste ano, o ônibus da Justiça Itinerante percorreu vários bairros de Três Lagoas, o distrito de Arapuá e alguns municípios ao redor de Três Lagoas. Centenas de pessoas receberam o atendimento da Justiça de Mato Grosso do Sul de forma gratuita, como explica a conciliadora Elisa Lopes. O objetivo da Justiça Itinerante aqui em Três Lagoas é, na verdade, facilitar o acesso à justiça à população trêslagoense. Então, ao invés de ir ao fórum, ajuizar uma demanda, levar todo aquele tempo, você tem a facilidade de ter um ônibus da Justiça Itinerante no seu bairro e ali você pode levar a sua demanda, levar a sua preocupação e já sair com a solução ali mesmo do ônibus, já sair com as próprias sentenças do ônibus. Quais causas são atendidas na Justiça Itinerante? Causas que envolvam, causas cíveis que envolvam até 40 salários mínimos, então ação de cobrança, indenização, acidente de trânsito, problema de vizinhança. Então tudo isso pode ser levado até a justiça itinerante. O que mais é atendido? Direito de família. Então reconhecimento de união estável, e conversão em casamento, dissolução de união estável, guarda, investigação de paternidade, regulamentação de visita. Tudo isso é atendido pela justiça itinerante. Recomenda-se que as partes que no dia do atendimento levem todos os documentos que possam comprovar as alegações. Neste segundo semestre, o atendimento também acontece no município de Selvíria e também no distrito de Arapuá. E aqui em Três Lagoas, o próximo atendimento acontece no dia 7 de julho na Escola Municipal Rames Tebet. Então, caneta e papel na mão para anotar as datas de atendimento para o segundo semestre. 7 de julho, Jardim Morumbi, 14 de julho, Vila Alegre, 21 de julho, Nova Alvorada, 28 de julho, Parque São Carlos, 4 de agosto, Selvíria e 18 de agosto, em Arapuá. Vale ressaltar que o atendimento é sempre às quintas-feiras, das 7 às 11 horas da manhã e, de acordo com a conciliadora, o saldo de atendimento do primeiro semestre foi positivo. Bom, o público tem tido assim um feedback muito positivo, mas nós temos sido procurados mais para passar orientação, né? O pessoal está tendo o primeiro contato com a Justiça Itinerante e nós estamos abertos. Nós estamos lá todas as quintas-feiras, das 7 às 11 aqui em Três Lagoas e também no Distrito de Arapuá e em Selvíria, das 8h30 até as 11h30. E o público tem tido assim, um feedback positivo, principalmente no Jardim Morumbi, que as pessoas não sabiam que poderiam levar essas demandas até a Justiça Itinerante. Lembrando que não é preciso fazer o agendamento, basta comparecer no local onde o ônibus da Justiça Itinerante estiver. Não precisa de agendamento, tá? Vocês podem comparecer nesses horários que eu disse, das 7 às 11 horas, às quintas-feiras em Três Lagoas, conforme o calendário semestral em cada bairro. O próximo bairro é no Vila Alegre.